pega. Porque eu não fiquei contando dele aí segunda-feira, não, que ele tá vindo. Não, ele quer aí. Eu vou puxar ele segunda manhã. Eu fui lá, cara. Vai abrir ainda hoje? Não, amanhã. Mas não vai abrir mais. Só amanhã. Vai pra casa, vai pra casa. Todos amarelinhos, na tarde, vai cá. Vamos lá. É você trabalhar para não. Nada. Não, mas o pessoal dá. Aí, ó. Agora há pouco que eu posso, né? Segurando a foto. Só lá na foto, pessoal. Não é nada. R$ 2, 1, 2, 3, 4. Não é nada. Ele está andando de trem aqui, ó. Trabalhando, né? Eu acho que não. Eu tirei esse sapo aqui, deve ter esse. Sim, eu tirei aqui. Tirei esse aqui. Aqui. Bate. 20 para 4. Tem que matar a charada para o tempo. Tem que matar a charada. E anúncio? Anúncio é só isso, não? É aquele trem de madeira, tem que ir para São Paulo. Essas de vários trens são comuns, entendeu? Tá lá, tem mais uma lá. Antes esses trens iam lá para o RTD. Eu gosto de fabricação de trem. Vocês é um cliente tem carro. Então, eles estão deteriorando aí para ter muito mais tempo. Aqui.
Vê aquele bolso que você Eu vou puxar amanhã, eu vou saber que já deu, mas deu. Eu vou Esse perno tem grosso. não é. Não, não. Ele igual tem que lá no Rio, trabalhando lá. Quem levou para tu ver? Foi o lá na não falou que deu. Tá trabalhando. Cara, mão cheia. Foi dois? Mas queria falar certo. Aí, presidente, eu não boto no final da noite. Eu vou fazer isso. Você só chega de deve ter sinal não aí. Que tem não. Aí eu vou vacinado, mas Lá para dois. aí Se você. Cara que não conhece nada disso aqui. eu mandei a minha mudança muito eu vou tirar. Mesmo cara. Eu segui tudo isso aqui, vem fazer quando ele passa na prova. Supervisor para de novo. Vai tocar uma bolinha lá. Ele fala assim, vamos contar as linhas. 2, 5, 9, 16, 17. Aí vai. O cara fica doidinho, o cara fica com 2, 3, 4, 5. Praticamente vai a. Daqui não vai te virar. Não vai passar pra cruz. Mas eu vi mal aí, cabe 2 treinos. Tá sendo 6 que é isso? Porque ele não tá falando, já tem, né? 7, né? Treino foi até amanhã na sexta. Só que essa abertura, né? Vamos usar uma pegada para tenta treinar de laranja, daqui a pouco eu fiz uma. Só tinha onda, né? Toda hora faz cara com sol. Já vai vir, tá na chuva. Mas era bom pegar essa mão com carinha. Tá vendo que tá quebrado. É, né? Ah, não.